Salve, salve, Gilson, bom dia. Salve, Mestre Alcides. É uma honra imensa estar aqui, né, nessa situação tão especial para esse momento da indústria, e eu fiquei ainda especialmente emocionado com essa abertura, que me faz lembrar, inclusive, que lá atrás, quando a gente fez essa primeira rodada, Mestre Alcides também estava presente, agora há quase 10 anos, né, em 2011, né, uma primeira rodada de Games for Change em São Paulo, a convite do Gilson. Ele disse que, né, que criamos juntos, e pode ser que de certa maneira tenha sido, mas na verdade ele criou e me convidou, né? Então eu fui um seguidor nesse processo da Games for Change, e com muita honra também aprendi muito nesse processo. Então, bom, muito grato, professor Gilson, professor Rubens, pela presença. Muito obrigado, Eliana Russo, também, minha parceira de Abra Games e realmente uma das principais líderes da nossa indústria hoje. Eu vou falar um pouco olhando para cá e um pouco olhando para cá, porque eu estou com telas e tem uma lousa aqui que eu vou usar nessa apresentação, então me perdoem não ficar sempre de frente para a câmera. Eu, inclusive, vou pedir já para compartilhar a minha tela. Tudo bem? É possível? Perfeito. Me deem só um segundo, então, para eu fazer isso. Eu vou só esconder isso daqui. Bom, então eu estou com a minha lousinha virtual aqui, até por fins de ludicidade, né? Ao invés de fazer uma apresentação rígida, tão pré-definida, né? Eu vou aproveitar para brincar um pouco aqui com vocês enquanto isso. Fiquem à vontade de interromper, eu não vou conseguir olhar para a tela o tempo todo, mas se vocês mandarem no chat, eu vou olhar com alguma frequência. Fiquem também à vontade de me interromper se for o caso. De qualquer maneira, eu vou deixar perguntas e vou fazer uma pausa de vez em quando, propondo as intervenções. Então, obrigado, Gilson, professor Rubens, Eliana. Também fiquei feliz de ver que estão presentes algumas pessoas que participam ou já participaram do nosso time na Ilúdica: a Cibele, o Felipe Lisboa, o Stefani e a todos os participantes também. Então, para mim é uma honra imensa, não só pelas razões que eu já mencionei, mas como também porque na USP foi onde, lá atrás, bem no começo da minha carreira, em 2006 e 2007, eu tive a oportunidade, em parceria com a Escola de Educação, a CEUSP, por meio do professor Maurício Petrocola, na época, foi onde a gente fez a nossa primeira aplicação de game para educação, e a partir daí foi o desenrolar da minha carreira. Então, a gente passou a dar algumas aulas piloto na escola de aplicação de física, usando um simulador de física que a gente criou na época, e foi, acho que, no primeiro game, ele tinha esse propósito, né? Aprender física, mas era um game, enfim. E então é muito legal estar voltando agora, tantos anos depois, para uma aula nesse outro contexto, né? A segunda razão pela qual é muito especial foi, obviamente, que a USP foi o berço, né, do Games for Change em 2011, né? E isso acho que abriu muitas portas para mim, e também foi uma oportunidade imensa mesmo de construção dessa rede que a gente, né, vê crescendo desde de então. E ainda mais, tendo um contexto tão prolífico, né, fértil até, né, no qual tá a cidade do conhecimento e todas as redes envolvidas, né? Então é uma honra em especial ter nessa aula inaugural, né, que tem tantas figuras ilustres e tanta competência, tanta história nessa área, né? Então, de certa maneira, eu estou falando por mim, mas eu tô também representando e também honrando, né, todos que me ajudaram a chegar nessa posição, né? Então, bom, na brincadeira com a lousa, já é um pouco de provocação sobre o tema ludicidade, né? Que tem um dos elementos que a experiência, né, importa mais do que o resultado em si. Então, eu não estou aqui querendo vender para vocês uma apresentação de PowerPoint com um design. Eu estou mais querendo proporcionar uma experiência que flua por algum tempo aqui, na qual a gente possa aprender juntos, né? E também a vantagem de fazer uma aula inaugural, né, nesse assunto, que é cheio de polêmicas e cheio de
entendimentos que podem ser dúbios, né? É que justamente eu posso deixar as provocações, posso deixar as perguntas, né? E não necessariamente depois eu vou ter que lidar com elas, né? Então, mas brincadeiras à parte, claro que depois eu posso ser imputável e vocês podem me procurar e me provocar a respeito de coisas que eu tiver dito aqui nessa aula, tá bom? Então, eu vou começar, na verdade, com uma primeira pergunta, que é a seguinte pergunta. Por que cursar produção de games? É uma pergunta mesmo, não é retórica. Eu gostaria que vocês, por favor, nesse próximo minuto, né, quem está nessa disciplina, eu gostaria que vocês me respondessem por chat, nos próximos 30 segundos, conforme chegarem algumas respostas aqui. Por que vocês decidiram cursar produção de games? Qual que é a motivação de vocês? Então, pronto, valendo, mais ou menos 20 ou 30 segundos. Por favor. Enquanto vocês estiverem me respondendo, eu queria que vocês refletissem se é uma razão que vem de dentro ou se é uma razão que vem de fora. É algo que é o seu coração que está pulsando e está te impulsionando ou tem uma finalidade mais específica, externa, assim, né? De querer chegar em algum lugar ou de querer resolver alguma coisa? Legal, maravilha. Então, algumas respostas, porque é uma nova forma de narrativa, é o futuro próximo da humanidade, há previsão de crescimento do setor, porque é uma forma de arte, pela própria interação das pessoas gera reflexão, transformação, nada me faz sentir do jeito que os jogos fazem, por gostar de games, provavelmente é o meio principal de entretenimento que eu consumo, mais próximo de mim além do audiovisual, games são mais que diversão, ensinam, tive uma experiência e meu conhecimento de inglês vendo jogar. Legal. Algumas respostas sobre isso. Então, dentro dessa linha que eu tava fazendo a pergunta para vocês, né, se vem de dentro ou se vem de fora, esse já é uma primeira grande ponte para discussão que a gente vai ter nessa aula. A gente se interessa por games por várias razões. E realmente é um campo criativo que tem possibilidades ainda, né? Como todas as artes, né, vão trazendo novidades. No caso dos games, a possibilidade da interação e do próprio fato de ser um sistema, enfim, no qual a gente pode entrar dentro, né? E hoje em dia, com realidade virtual, isso é ainda mais sensível, né? A gente pode ter muitas motivações. Quando uma motivação é interna, isso é interessante no mundo de games, é que é muito comum as pessoas que querem trabalhar com games terem uma motivação, como algumas das respostas que vocês colocarem aqui, terem uma motivação intrínseca, é uma motivação que realmente vem de dentro. Respostas que revelam isso, por exemplo, mesmo por gostar de games, ou nada me faz sentir do jeito que jogos fazem, né? Ou ampliar o alcance educacional, é o futuro próximo da humanidade, são motivações que vêm da pessoa, né, de dentro, que se contrapõem a motivações externas, do tipo, é uma indústria em crescimento, ou, enfim, por ser uma carreira, por ser uma coisa assim, são motivações que vêm de fora. Os games, eles têm esse potencial de explorar uma metalinguagem, né? A motivação para fazer games geralmente vem de dentro, é a área mais comum que eu conheço de ter pessoas apaixonadas por aquilo, que fariam de qualquer maneira, ganhando dinheiro ou não ganhando dinheiro. E, ao mesmo tempo, o que faz alguém jogar um jogo é uma motivação intrínseca. Isso está na natureza do jogar, né? E agora eu vou falar jogar, né? Geralmente é jogar, brincar. Um pouco aproveitando toda uma base de conhecimento em inglês, né, no qual play mistura essas duas coisas, quanto realmente pelo fato de que se aplica às duas coisas, né? Então, acho que entender essa natureza da ludicidade não é, dentro de um contexto de produção de games, eu acho que não é um preciosismo, eu acho que, na verdade, é a essência, é o centro da coisa. Porque é possível fazer games sem você considerar isso, mas eles tendem a ficar mais mecânicos, mais
sistemas, né? E menos criar uma identificação, menos criar uma motivação. Então, a gente encontrar a fonte da motivação do brincar, né? A gente refletir sobre isso, esse é um dos elementos que vai diferenciar bons games, né? Que você pode considerar bons porque tocam pessoas ou porque tiveram sucesso de mercado, de games que, enfim, talvez não sejam tão bons ou não tenham tanto sucesso, né? Então, o fato do brincar ser algo que tem uma motivação intrínseca é algo que é natural, talvez, do ser humano, porque desde o desenvolvimento infantil a gente já aprende, né, a explorar o mundo, a navegar do mundo por meio da brincadeira. A gente já tem essa motivação, toda criança já tem essa motivação natural da exploração, da curiosidade, de descobrir quais são os limites, né, portanto, descobrir quais são as regras, né, mas aí eu me pergunto até se é só dos seres humanos ou se, na verdade, isso é algo que é essencial da vida, né? Será que é algo que a gente encontra em outros animais, em outras formas de vida, né? E aí, para isso, eu trouxe, então, algumas imagens aqui. Eu vou colocar uma primeira para justamente brincar com essa ideia. Me dê um segundo aqui. Vou tirar isso aqui. Vamos assistir um pedacinho desse vídeo aqui. Eu acho que vocês entenderam aqui o meu ponto. Vou tirar esse vídeo daqui. Vocês estão me ouvindo? Parece que o meu som mudou agora. Vocês continuam me ouvindo? Estou ouvindo perfeito. Tá bom. Tá joia. Obrigado. Meu som está um pouco diferente agora, depois que eu pus o vídeo. Então, eu acho que o que está na base, né, é a gente... É a pergunta, né? O que é uma experiência que é prazerosa e atrai, né? E nesse sentido, quando a gente vê os bichos brincando, enfim, eles estão agindo de uma forma espontânea que não é funcional, necessariamente. Eles não estão buscando esses exemplos que eu mostrei, enfim, tem inúmeros vídeos desses, procurarem Animals Playing, eles não estão atingindo um objetivo em si, eles estão simplesmente sendo eles mesmos, né? Então, nesse sentido, o jogar e brincar está muito associado a gente ser a gente mesmo, a gente se apropriar de um momento para a gente, independente de querer chegar em algum lugar, né? E eu acho que esse é um dos ingredientes que está nos bons games, né? Por meio de um mecanismo, de um software, enfim, né? Que não deixa de ser isso, apesar do cinematic e tudo mais, acaba sendo um mecanismo, né? É a gente conseguir com que o jogador, de fato, se sinta ele mesmo, ele se aproprie daquela experiência, né? E é interessante, então, nesse sentido de que o se apropriar, tomar uma atitude, coloca os games como sendo o contrário de apatia, né? Eles são a atitude, a iniciativa em si, né? Coloca, não os games, desculpa, o jogar e o brincar, né? Como essência dos games. Então, aqui avançando um pouco, eu gosto muito de um autor chamado Miguel Sicart, e eu trouxe essa cota dele. Na verdade, eu escolhi a cota que é A vida é o que acontece entre os momentos em que eu estou jogando e brincando, né? Em que ele faz esse ponto, obviamente, forçando um pouco a barra para fazer o ponto dele. Ele tem um pensamento maravilhoso, mas eu trouxe essa frase entre aspas e acho que o restante do pensamento dele acaba embarcado na sequência do que eu estou falando, do que eu estou apresentando, né? Então, se quiserem achar mais sobre esse tipo de abordagem, né, da ludicidade como sendo assim a experiência da realidade, né? Mais do que algo divertido, né, que acaba sendo muito limitante. Então, esse é um autor que vocês podem buscar. E uma das coisas muito interessantes que ele traz é que o contexto é algo que é essencial para a gente entender o brincar e o jogar, né? Porque tem certas coisas que, dependendo da situação, dependendo de com quem você está, dependendo de como um objeto se mostra, né? Ou então qual é o lugar, ou mesmo quem é a cultura, tem certas coisas que podem ser tratadas como uma brincadeira ou como um jogo, e coisas que não. Então, não tem como a gente deixar
pré-definido, né? A gente deixar ter uma definição clara e inequívoca do que é o jogar e o brincar. Então, é parte das polêmicas que eu comentei no começo, porque isso vai depender muito do contexto. Um certo objeto pode se mostrar lúdico num certo momento, você abordar ele dessa maneira. Então, nesse sentido, como a gente vai ver no restante da apresentação, o jogar e o brincar, que depois vão se traduzir na ludicidade, eles são uma atitude, né? Enquanto o game em si é um objeto, né? Então, o desafio acaba sendo, na produção do game, como a gente fazer com que esse objeto que já está pré-definido, pré-programado, proporcione para as pessoas uma experiência lúdica, coloque elas nesse modo de jogar e de brincar, né? Ou então, falando de uma outra maneira, como que a gente faz com que esse fenômeno seja emergente? Como a gente faz com que ele emerja na pessoa? A partir da experiência com o software, isso se transforme numa experiência lúdica, né? Tem um outro autor, que é o Huizinga. Ele propôs, é um autor também clássico dessa linha dos estudos, né, das brincadeiras e do jogo, né? Ele tem esse livro Homo Ludens, que é uma base, e lá ele explora o conceito do círculo mágico dentro da ludicidade. O círculo mágico, ele já era entendido, né, como um objeto ritual, né, aquelas estrelas no chão, no qual você pode entrar, ou então são zonas, vamos dizer, né, que você cria até por razões sagradas, né, e dentro delas, dentro dessa noção da experiência lúdica, né, você pode fazer um ritual. Então, nesse sentido, o ritual e a brincadeira, eles se confundem, né, nesse sentido de que, em ambos os casos, existe um círculo mágico que você decide entrar por uma motivação intrínseca, ninguém pode te forçar para dentro desse círculo, dessa brincadeira, né? E ao mesmo tempo é lá que acontecem coisas que têm uma ordem de entendimento, vamos dizer, que vai além do funcional, que vai além do prático, né? Seja por razões puramente de brincadeira, seja por razões da ritualística, né? Então, o conceito do círculo mágico é colocado mais ou menos dessa maneira, como um círculo no qual a gente entra dentro, mas ao invés dele ser fechado dessa maneira como vocês estão vendo, ele é um círculo semipermeável. E aí a experiência que acontece, né? Você entra dentro desse círculo, tudo simbolicamente, obviamente, e uma vez dentro do círculo, que poderia ser quando você começa a jogar, talvez não seja no instante em que o jogo começa, mas talvez no instante em que você de fato embarque dentro da experiência do jogo, então pode-se dizer que você está dentro do círculo mágico, né? E nesse momento você está de uma certa forma isolado do que existe fora, mas esse isolamento ele não é real, na verdade, né? Ele parece real porque você assume um personagem novo, você assume um papel novo, você assume um contexto novo, né? Que não necessariamente tinha antes de você começar a brincar o jogo, mas ao mesmo tempo tudo que acontece dentro desse círculo está ligado com o que está fora. Eu quero dizer, essa separação é imaginária, né? Ela não acontece porque as emoções, os impactos, os aprendizados que você tiver de dentro do círculo, né, que acontecerem aqui, podem sair do círculo. E da mesma maneira, o mundo externo influencia muito, né? Então, daí o semipermeável, que é o que está caracterizado aqui por essa linha tracejada, né? A gente gosta tanto desse conceito que a gente até baseou o logotipo da nossa empresa, a Ilúdica, nesse princípio. Então, ele é um círculo mágico estilizado, vamos dizer, com as pessoas dentro do círculo, né? E a possibilidade de entrada e saída. Porque na Ilúdica, a gente tem a noção, a proposta, né, de usar o lúdico, a ludicidade, para causar impacto, para causar transformação, né, no mundo real. Então, isso é o nosso recorte, mas a ludicidade já é maravilhosa por essa razão, né, mais intrínseca, mais inerente do ser vivo, né? Os seres vivos, em princípio, têm essa característica. Inclusive, eu trouxe um outro vídeo que é maravilhoso nessa linha. Eu vou colocar ele aqui agora para vocês verem também um pouquinho dele. Vocês conhecem esse animal, a peacock spider? Para quem acha que a ludicidade não, mas são os mamíferos, né? Os mamíferos são fofinhos, eles têm essa característica, né? Eles se parecem com a gente, né?
Mas, na verdade, isso é transversal, né? Olhem o que esse animal faz. Então, essa é a Peacock Spider. E a razão pela qual eu trouxe ela também é porque eu acho que ela representa de uma forma maravilhosa essa atitude de fazer algo que é inerente à sua natureza, sem que isso tenha necessariamente um propósito objetivo. Então, essa aranha, ela é famosa, depois vocês podem pesquisar mais também, porque ela tem vários padrões de dancinhas, e elas fazem essas dancinhas mexendo as patas de uma forma que vocês podem dizer que, né, que são os meus olhos, né? E é de fato, porque na verdade a gente está interpretando algo, né, do mundo animal. Então, enfim, o animal está só sendo ali, mas o fato é que o ser intrínseco dele me remete a uma atitude lúdica, né? Observando, até antropomorfizando, chamando de dancinha aquilo que ela faz naturalmente, porque o código genético dela, de uma certa maneira, evoluiu até que ela se tornasse esse animal que se comporta dessa maneira, né? E eu estou certo de que o próprio processo de evolução foi selecionando e valorizando essa atitude que eu estou chamando de lúdica no caso dessa aranha, né? Isso foi tornando ela mais especial e mais adaptada ao ambiente dela, né? Então eu estou colocando agora, eu estou falando isso porque eu estou interpretando, né, o lúdico como sendo algo essencial de ser vivo e não, vamos dizer, algo que uma camada que você adiciona alguma coisa, né, ou uma forma de fazer algo mais divertido. Não, ele é a própria coisa sendo feita. Dá para abordar dessa maneira e eu acho que os jogos que abordam dessa maneira são mais bem-sucedidos, né? Então com a noção do círculo mágico, né, expandindo um pouco mais ainda, tem a ver com a gente criar mundos dentro de mundos, né? Dentro do próprio mundo, né? Mundos temporários dentro de um mundo ordinário, né? E a gente faz isso, a gente cria, né, o círculo mágico para nós, ninguém pode impor, né, esse conceito para a gente, quanto aos dentes, tem que partir porque isso vem de dentro, e é uma experiência que é recompensadora. A gente faz isso porque a nossa natureza, né, nos leva para isso, nesse entendimento que eu estou propondo, e eu proponho isso, claro, como uma reflexão e não como com o intuito de esgotar o assunto. Alguém quer falar alguma coisa? Desculpe, Eu vou fechar o estou escutando um pouco. Ah, tá bom, sem problema. Não, só porque eu falei que, né, que era para interromper quem quisesse. Então, bom, eu acho que essa é a noção que eu estou querendo trazer. E então, avançando aqui na minha luzinha, dentro da noção do círculo mágico, né, tem um outro entendimento proposto então por um outro autor depois, que tem o nome dele escrito aqui, né, o próprio nome dele já é lúdico, né, pelo menos para o nosso contexto, né, se pronuncia então algo como Csikszentmihalyi. E esse cara criou, ele propôs, ele não criou, esse entendimento do flow, que seria o estado, então, que nessa minha, certa forma, simplificação didática, é o estado que induz a formação de um círculo mágico, ou vice-versa, enfim, quando você tem um círculo mágico, se está num círculo mágico, é porque você está numa sensação de flow. E ele caracterizou esse estado, né, como um estado mental de uma pessoa praticando uma atividade na qual ela fica totalmente absorvida. Ela mergulha, né? É um mergulho dentro de uma atividade.
E tem várias maneiras, depois também tem vários desdobramentos, algumas características, né, que o Csikszentmihalyi e outros pesquisadores, pesquisadoras depois, identificaram, e começou a partir da observação de pintores, que uma vez que começavam a pintar e mergulhavam naquela experiência, então que pelo contexto, para eles era uma experiência lúdica, né, para alguém que não sabe pintar poderia ser um sofrimento, para eles era uma experiência lúdica, e isso fazia com que elas perdessem a noção do tempo, tivessem uma noção plena, tivessem uma sensação plena de controle sobre o que eles estavam fazendo, enfim, é um momento que é recompensante por si só, né? Então ele criou esse mapa, que é famoso, né, no entendimento do flow, que quer dizer mais ou menos o seguinte, né? A intenção dessa imagem é trazer o entendimento de que você tem aqui o nível de habilidade necessário e aqui o nível de desafio, né? Então a proposta, então o que ele está propondo é o entendimento de que, dependendo da atividade, quando você tem um casamento de nível de desafio com nível de habilidade, né, que é o que geraria o ponto dessa curva. Então, se você tem, por exemplo, um nível de desafio baixo e uma habilidade baixa, apatia, e uma demanda de habilidade baixa, apatia, aquela coisa repetitiva, é fácil de fazer e ao mesmo tempo não traz grandes aprendizados, né? E aí, conforme você aumenta o nível de desafio, se o seu nível de habilidade continua baixo, vai te trazer ansiedade, porque você não vai ser capaz de vencer aquele desafio. E, ao mesmo tempo, se o desafio for baixo, a habilidade alta, você vai fazer aquilo de uma forma relaxada, vai ser fácil. E, finalmente, o estado do flow, que é o que a gente busca, então, com um bom jogo, né? É o que vai caracterizar, é o que vai fazer com que a pessoa deixe de olhar um software na tela, deixe de olhar um mecanismo tecnológico e passe a se sentir na experiência, né? Então, a gente mira esse lugar aqui, que quer dizer a gente fazer com que o nível de desafio aumente da mesma forma que o nível de habilidade, né? De maneira tal que você seja, pelo caminho que for, consiga propor para a pessoa chegar nesse estado. E o grande desafio de fazer isso por meio de um game, né? Se comparar, por exemplo, com atividades que a própria pessoa propõe, é que os games, eles são mecanismos que já são pré-definidos, né? Então, a gente tem um grau de liberdade do que pode fazer dentro do game, mas as regras estão, de uma certa maneira, travando o que ele pode ser, né? Então, a gente nem sempre vai ser capaz de atender. Então, é um desafio que toda vez tem que ser vencido. Não existe uma resposta pronta, né, para como fazer isso, como fazer com que o game possa evoluir de maneira tal que a pessoa se sinta, né, nessa zona ótima da experiência, então, que é uma das definições de flow. Então, dando mais um passo adiante, o pensamento do game designer, então, ele tende a ser assim, como que eu coloco a pessoa, né, nessa zona ótima por meio do meu game, né? Então, com isso, a gente acaba, inclusive, tendo que trazer à tona, certo? Mas então, quais são as ferramentas que eu, como game designer, tenho para tentar atingir esse estado, né? E aí a gente, então, poderia colocar de uma forma não exaustiva, eu não vou me propor, assim como parte das coisas que eu estou definindo aqui, são definições frouxas, vamos dizer assim, né? Eu não estou me comprometendo com o rigor dessas definições, porque mesmo na literatura, games, ludicidade, o brincar, eles todos, assim, onde você espera encontrar uma definição, você provavelmente vai encontrar um debate sobre o que é o assunto, e possivelmente com algumas definições que são tentativas, mas sem a intenção, né, de que sejam esgotadas. Então, eu estou listando aqui alguns ingredientes que compõem um game, né? Tentei manter aqui os que compõem praticamente todos os games, né? Mas a lista poderia ser muito mais extensa quando a gente começa a ir para casos particulares. Então, no geral, o game designer, ele tem que pensar como é que ele propõe uma experiência, como é que ele propõe uma interação com uma ferramenta tecnológica, né? Usando regras, propondo objetivos, mas aí tem que colocar obstáculos para que esses objetivos não sejam tão fáceis de atingir, né? Portanto, aumentando ali o grau de desafio, trazendo recompensas que vão criar um loop de motivação. Mas aí, que tipo de recompensas? Depende do contexto, lembram? Então, como você resolve isso? Então, bom, bem-vindos, é um exercício que a gente a cada vez tem que fazer. E cada jogo vai buscar resolver isso de um jeito, e por isso que é um universo tão rico, né?
E, para além disso, obviamente, a gente tem toda a questão da tecnologia da inovação, como a Eliana mencionou, né? Audiovisual, a inovação, mesmo assim, as duas coisas, obviamente, porque a gente, para conseguir dar materialidade, né, para as regras, para os objetivos, tem todas as ferramentas tecnológicas, a gente pode criar metaversos, a gente pode criar MMOs, ou jogos em smartphones, ou jogos em tabuleiro, enfim, tem muitas possibilidades e tecnologias para a gente fazer isso, e eu tenho certeza que ao longo do curso vocês vão ter a chance de explorar muito isso. Então, tem uma coisa que eu acho que é especialmente importante eu mencionar aqui. Que ao mesmo tempo que a gente tenta como game designer, isso é talvez ao mesmo tempo a frustração e a maravilha, ao mesmo tempo que a gente tenta como game designer chegar nessas respostas aqui, né, para compor o nosso game, a gente tem que lembrar que por natureza é algo inevitável, né, a ver com o começo da nossa conversa, essas regras, elas vão fazer parte do contexto no qual a pessoa está, mas nunca as definições que o game designer propuser vão definir o jogo como um todo, a brincadeira que a pessoa vai ter como um todo. Porque todo jogo, a noção da ludicidade, tem essa dualidade, essa ambiguidade, né? Essa incerteza. Se tudo está pré-definido, então não é um jogo, em princípio, né? Tudo tem que falar em princípio por causa das definições. Mas se você tem uma sequência de ações pré-definidas, então você provavelmente tem uma outra peça, né? Você tem um filme, você tem, enfim, outros formatos, né? Essa imprevisibilidade acaba sendo um elemento essencial, né? Do jogo. E então a gente tem que dominar essas ferramentas, mas ao mesmo tempo não dá para se prender a elas. A gente tem que buscar essa quintessência, né? Por assim dizer, esse elemento adicional, que não é só o rigor, a aplicação do rigor das regras, a gente tem que buscar esse algo a mais, que faça com que as pessoas se motivem pelo nosso jogo. Então, um dos grandes erros que eu vejo de game designers ao longo da na indústria, né, que é essa presunção de que o jogo ele é motivador em si, de que basta eu fazer o jogo que alguém vai querer jogar, ou mesmo indo além, vai querer pagar por ele. Isso simplesmente não é verdade. A gente tem que achar a resposta, né? E para isso, enfim, um curso de produção de games, na qual, obviamente, dados vão ter um valor imenso, playtesting, né? Você ver jogadores usando o seu jogo vai ter um valor imenso para você começar a entender, né? A partir do contexto dos seus jogadores, o que que motiva eles, né? Então, enfim, a gente tem que descobrir como criar esse círculo mágico, né? Como proporcionar uma ferramenta que cria o círculo mágico. Vou avançar mais um pouquinho, então. Eu gosto dessa figura, ainda voltando àquele autor, o Miguel Sicart. Ele propõe um entendimento, que agora eu estou materializando aqui como um yin-yang, né, para falar sobre a dualidade, né, de que, de uma certa maneira, né, para a gente ter assim, esse círculo mágico, né, essa experiência se transforma em uma experiência lúdica, na hora que a gente tem um equilíbrio, né, fino, que não necessariamente é rígido, pode tender para os dois lados, entre uma ordem estruturada, né, e ele no, na fala dele compara isso com a visão grega, né, de Apolo, e ao mesmo tempo uma desordem embriagada, né, que ele chama de Dionísio. Então é esse jogo entre Apolo e Dionísio, segundo essa figura que eu estou propondo, né, sendo Miguel, é que está a zona da experiência ótima, né? Se for muito estruturado, muito rígido, tende a ser chato, a ser pré-definido, a eliminar a ambiguidade que é tão importante para o jogo ter uma graça, né? E também se for desordem pura, você tende a não ser capaz de proporcionar uma experiência consistente, coerente, né? Então, é interessante que tem essa figura do carnaval, né? Ele mesmo propõe do carnaval não como o carnaval do Brasil, né? Que é uma derivação, mas o carnaval da Idade Média, no qual era um momento no qual as instituições opressoras permitiam com que, né, se manifestasse de uma forma mais libertária, né? Por meio da gargalhada carnavalesca. O Miguel Sicart fala bastante dessa figura para ilustrar assim, o que é essa coisa. Não é o divertido durinho, né? Mas é aquele no qual a gente está explorando e se diverte com a imprevisibilidade, justamente, né? Então, como num jogo, quando a gente quer descobrir a
as regras e por um tempo você fala, não, vou jogar sério, né? Vou jogar direitinho. Mas aí tem horas que você quer também zoar o jogo, né? Que você quer bater em tudo, você quer descobrir quais são os limites, você quer poder fazer isso, né? Se você não puder fazer isso, isso tende a matar a sua motivação intrínseca. No momento em que o jogo começa a limitar o jogador no que ele tem vontade de fazer, então a gente começa a eliminar a essência do jogar, que é a motivação intrínseca, né? E eu gosto muito, então, dessa figura carnavalesca, né? Que, ao mesmo tempo, traz alguma ordem, né? Não é uma anarquia total, mas é o espaço no qual a gente pode dar essa gargalhada livre, sem julgamento, sem um propósito específico, sem algo funcional, sem atingir um objetivo, né? Enfim, eu acho interessante também, nesse momento, pontuar que esse tipo de pensamento, essa gargalhada carnavalesca, obviamente, com o tempo, acabou virando, né, uma semente libertária que vai contra a opressão das instituições, né? Então, eu acho que a ludicidade, inclusive, ela é uma forma de libertação, né? É a balbúrdia, né? Que faz com que a gente se torne criativo, com que a gente descubra o novo, né? Com que a gente não se prenda às barreiras anteriores e, a partir daí, possa inovar. Então, eu entendo a ludicidade nesse sentido como sendo um dos pilares do pensamento inovador, do pensamento da inovação, né? E não é à toa que a Apple, por exemplo, é a potência que é, apesar de, né, um dos negócios, assim, tem várias questões e ela não é tão relevante, teoricamente, porque é um produto meio de luxo, mas eu atribuo, né, não só eu, enfim, a ludicidade dos produtos dela, essa capacidade de criar uma experiência a partir do produto que vai além do propósito, eu atribuo a isso o sucesso dela, né? A gente, acho que depois tem um exemplo sobre isso. Então, eu vou avançando aqui. Então, nessa linha de que, né, tem espaço também para uma desordem embriagada e mesmo para uma provocação carnavalesca, né? Tem um outro lado também, e eu vou então trazer esse outro lado agora, na linha de propor várias provocações, né? Que é então, quando a gente considera que o lúdico ele traz, né, o divertimento, vamos dizer, como garantido, né? Então, mas tem um outro lado que eu acho que é igualmente importante na linha dessa dualidade, então, também, que é um lado perturbador do lúdico, mas que também gera motivação intrínseca, que também nos leva à ação e ao envolvimento, né? Eu vou dar um exemplo disso, até por meio de um jogo aqui. Vou posicionar o jogo aqui e dar um play. Opa! O jogo se chama Frostpunk. Assistam uns trechos. Vou avançar. Ok. Oh, meu Deus, como que eu faço isso aqui agora? Gente, me desculpem aqui, a ferramenta respondendo de um... Certo. Vocês não escutaram o vídeo, né? Alguém comentou aqui. Eu lamento por isso, eu não sei exatamente o que precisaria fazer aqui no Zoom. Mas, de qualquer maneira, não era chato, mas não era tão relevante. Então, o Frostpunk é um jogo que traz, como outros jogos dessa linha, ele propõe uma situação que você tem que construir essa cidade, que vocês viram aí, num lugar que começa a menos 60 graus, depois vai ficando mais frio ainda, e conforme vai ficando mais frio, vai ficando mais perturbador, porque então no começo as coisas parecem difíceis, mas depois elas vão ficando ainda mais difíceis, a experiência que você tem liderando essa comunidade, né, essa cidade isolada, né, esse inferno glacial, você começa a ter que tomar decisões sobre quais são os rumos que essa cidade vai tomar, no sentido, será que as crianças devem trabalhar?
Será que a gente deve impor, enfim, será que o canibalismo deve ser permitido para a gente ter uma sobrevida maior? E questões que são perturbadoras, que eu não associaria normalmente, intuitivamente, falar, puxa, eu vou fazer isso para me divertir. Mas ao mesmo tempo foi um jogo que eu particularmente joguei numa sentada só, enfim, muitas horas, eu não estava preparado para jogar essas horas todas, comecei a jogar e foi me gerando essa motivação de falar, cara, para onde isso vai me levar? Que possibilidades eu tenho a partir daqui, né? Não parecia que estava pré-definido, parecia que eu de fato tinha uma sensação, né? Eu tinha a possibilidade de definir os rumos daquilo. Então eu era um agente dessa cena e eu me coloquei um círculo mágico perturbador no qual eu entrei dentro e com o maior prazer, ainda que sofrendo com essas decisões, joguei a jornada até o final, né? Então, numa outra linha, e agora eu vou falar um pouco sobre um conceito que a gente veio na Ilúdica e ao longo dos anos eu vim trabalhando, foi do ludoativismo. Então, como uma continuidade dessa ideia que eu tava falando do Frostpunk, eu entendo o ludoativismo, né, foi uma expressão que, enfim, talvez a gente mesmo tenha cunhado ou ela parece, não sei, ela usada dessa forma tão direta para essa finalidade, mas ela é uma derivação do artivismo, né, de arte. Então, o ludoativismo seria a derivação específica para o lúdico, que é a gente trabalhar dentro do círculo mágico para fazer algum tipo de transformação positiva, né? Propor, então, experiências pelas quais, quando as pessoas passam, elas transformaram, né, a visão, né? Elas construíram uma visão mais ampla ou mais profunda, ou ainda elas se motivaram a agir no mundo real, né? Então, todas essas possibilidades são mecanismos de ação do que eu chamo de ludoativismo. E os games, sendo tão imersivos, né, eles têm uma possibilidade, como nenhuma outra mídia, de colocar as pessoas de frente, né, para esses questionamentos. Porque ali você não vai só assistir, você tem que agir, você tem que se posicionar, né? E isso, obviamente, vai gerar um processo, né, mental que, ainda que seja, né, no mundo imaginário, mas é real, é a parte mental, né? O seu cérebro de fato está vivendo aquela experiência, está recebendo os estímulos, né? Então nessa linha a gente vem trabalhando ao longo de alguns anos com o apoio da Ancine, do Fundo Setorial, a gente vem trabalhando nesse jogo Unbinary, que nasceu então como uma proposta ludoativista, mas é um jogo de entretenimento, enfim, é um jogo para a indústria quando ele for lançado, é um jogo em realidade virtual. Então, ele nasceu a partir desse questionamento dos sistemas de privilégio que geram o sexismo, que geram o racismo, que geram todas essas formas de ismos a partir de onde a pessoa veio ou quem ela é, enfim, que a gente chama de uma forma ampla o sistema de privilégios. E aí a gente veio buscando uma experiência que não fosse moralista, que não desse a mensagem, que não fosse faça isso, faça aquilo, mas buscando uma experiência que trouxesse essa reflexão e, com sorte, né, porque é imprevisível, né, então, com sorte, fizesse a pessoa mudar de visão, né. Então, vou tocar um pouquinho do Unbinary. Então, a tese por trás do Unbinary, né, depois eu não vou dar spoilers, mas a tese é que, por meio dessa experiência, a gente coloca o jogador em um papel, sem contar muita coisa para ele, no qual ele começa a entender, né, esse sistema de privilégios em ação pela própria experiência dele interagindo. Então, ele começa a perceber que tem certos robôs ali que enxergam ele de um jeito, enxergam de outro, ele pode trocar de pele, ser visto de uma outra maneira, e aí a gente vai construindo uma experiência, então, a partir dessa brincadeira, né? E, sem dúvida, eu achei genial e maravilhoso uma oportunidade isso ter acontecido também, que o mestre Alcides tenha mencionado também a capoeira nesse contexto, porque eu acredito muito, né? Eu pessoalmente gosto de tocar também. O meu play favorito é a música, né? Porque eu já trabalho com o jogo, então quando eu quero me divertir, eu vou tocar um instrumento musical. E eu acho que a capoeira é uma forma de ludoativismo dessa maneira, né? No sentido de que o círculo mágico, inclusive na capoeira, chega a ser visível ali, tangível, né? De fato, existe o círculo ali, né? Ele
é de fato semipermeável, no sentido de que tem algumas pessoas ao redor, mas é possível entrar e sair, né? E o que acontece lá dentro vai afetar depois todo o desenrolar social até dessa comunidade, desse grupo, né? Então, o ludoativismo, afinal, como uma expressão política, com uma atitude lúdica. E é inevitável, na verdade, né, que a gente pense, na verdade, tem os jogos que eu classifico como ludoativismo, que seria quando as pessoas elas colocam uma intenção, né, ativista, vamos dizer, uma intenção de transformação. Mas o fato é que, havendo ou não essa intenção, todo jogo traz um viés. Então, querendo ou não, todo jogo, enfim, dá para extrapolar, talvez com aí as considerações de quem quiser depois, para todas as formas de arte, de expressão, então, sempre tem um viés, sempre está trazendo algum repertório ali, né? Então, na verdade, se você não controlar de alguma forma esse repertório que você está trazendo, ele pode até sair pela culatra, né? Como é, por exemplo, todo o sexismo nos jogos de ação, né? E Lara Croft e tal, né? Se é um personagem masculino, é todo vestido e fortão, se é uma personagem feminina, é toda decotada e, né? Enfim. Então, esse é um viés enorme que tem nos jogos e que eu acredito que, como agora futuros produtores de game, né? Todos devemos pensar sobre isso, né? Como romper esses vieses, né? Então, bom, estou falando bastante sobre o brincar e o jogar, e eu vou avançar um pouco então, e daqui a pouco eu vou pedir uma interação de vocês, avançar um pouco então para ludicidade mesmo. Então, vamos dizer, o jogar e o brincar como sendo play, né? E a ludicidade, né? Como sendo o playful. Né? Então, a ludicidade dá para entender ela sempre com aquelas ressalvas de definições, zero intenção de esgotar nada, mas só de facilitar didaticamente, né? Você pode entender a ludicidade como a capacidade de explorar o jogar e brincar, independente do jogo e da brincadeira. Então, enquanto jogar e o brincar a gente pode considerar como uma atividade, porque você tem as regras, você tem os obstáculos, você tem aquela proposta e você assume, né? Você dedica, vamos dizer, o seu tempo a partir daquele momento, né? Quando você está no círculo mágico, né? Aquilo te toma por completo. Então, isso vira uma atividade com a qual você se engaja, né? E contrasta com a ludicidade no sentido de que a ludicidade é mais uma atitude, né? Uma forma de se colocar no mundo, né? Então, voltando ao Miguel Scott, naquelas aspas que eu trouxe dele, né? Que são aspas bem descompromissadas, né? Sobre a minha vida, o que acontece entre os momentos no que eu estou brincando, o ponto que ele quer fazer, no meu entendimento, é esse da atitude. Quer dizer, você pode ter uma atitude lúdica perante a vida como um todo, né? Não é só no momento em que você está brincando. Então, atitude lúdica é também atitude da exploração, é atitude da curiosidade, é atitude de descobrir quais são as regras e quais são os limites que estão operando, quais são as motivações de quem também está nesse círculo mágico. Então, isso tudo eu estou extrapolando como elementos que a gente pode usar tanto na nossa vida, no dia a dia, interpretando, né, como game designer, a gente acaba ganhando uma lente, né, para ler o mundo, que eu acho que é bem refinada mesmo, nesse sentido de passar a entender quais são os elementos que compõem uma experiência, né? E a realidade ao nosso redor é uma experiência, né? E também, obviamente, quando a gente vai criar os nossos jogos, né? Eu vou dar um exemplo daqui a pouco sobre isso, né? Ao longo da minha carreira, eu sempre achei um pouco de graça quando vinha uma demanda de alguém que não era da área de games, né? Uma fundação, sei lá, pedindo um jogo lúdico. Não é um, mas o um, né? Um jogo lúdico, tipo uma música sonora, não sei, né? Então, por mais que isso seja engraçado, eu acho que não é tão adequado, mas eu vou aproveitar essa figura agora justamente para propor, porque um jogo ele pode ser mais ou menos lúdico, vamos dizer, ainda que todo jogo tem um componente óbvio de ludicidade, mas ele pode ser mais ou menos lúdico no sentido que ele te estimula essa atitude, né, de exploração, de descoberta, de motivação intrínseca, tanto quanto ele te coloca no flow, né? E isso não está no controle tão direto do game designer, no sentido de que é só você criar as regras certas que as pessoas vão se envolver. Muitas vezes a experiência que você proporciona gera flow por razões que você não imaginava antes. E é esse um ponto que eu gostaria de fazer agora com um vídeo.
Aqui. Vocês, alguém me deu uma dica aqui sobre o Zoom. Me dê só um minutinho para eu ver se eu consigo. Ativar o comprimento de tela. Me dê um minutinho para ver se eu consigo ativar isso, então. Não um minuto, né? Se eu não conseguir, o áudio não é tão crítico. Estou vendo as opções de compartilhamento de tela, áudio. Enfim, eu vou desistir, eu estou vendo. As opções de compartilhamento de tela e de áudio, não achei uma solução rápida. Mas então, esse jogo é o jogo Sky, é um jogo de smartphone, de tablet, não tem ainda para console. E ele é a sequência do jogo Journey. Que, enfim, ele tem toda uma história. Então vejam essa cena aqui um pouquinho, depois eu vou comentar. Então, no Sky, ele é um jogo que é um metaverso, né? Então você entra num mundo que existe com ou sem você, né? O mundo está ali acontecendo e você, assim como era o Second, ainda, né? O Second Life, foi perguntado ali na frente, completo, eu acho que existe ainda, mas eu não ouço falar nada muito relevante dele. Enfim, acho que virou mais uma ferramenta de marketing. Mas o metaverso do Sky é maravilhoso, é um mundo fantástico. Ele não tem objetivos tão pré-definidos que não seja assim, chegar no final, coletar velas, que você vai usar as velas para fazer uma interação com as outras pessoas, enfim. Então, é um jogo que foi totalmente construído com a mentalidade da ludicidade versus a mentalidade funcional, né, objetivista, né, dos jogos de conquistar coisas ou de matar um certo número de inimigos. Eu não estou dizendo que é melhor ou pior, mas o objetivo aqui é abrir a nossa cabeça, né? Eu acho que esse elemento de ludicidade é o que faz os jogadores fazerem coisas tipo isso, que não são previstas, né? Ainda que as regras do jogo permitam fazer isso, o jogo não foi feito diretamente para isso. Quer dizer, não tem como se forçar alguém. E olha o que emerge, né? Vocês estão vendo, assim, estejam só vendo uma bagunça, porque na verdade é o que é mesmo, nesse momento. Então, são vários jogadores, eles podem se conhecer ou não, você percebe quem assim, inventado é quem você ainda não estabeleceu uma relação, e quem você está vendo, o avatar, é quem você já estabeleceu uma relação. Então, o jogo mistura rede social, porque você se comunica e faz amizades, e de fato, a partir de um certo ponto da amizade, você vai elaborando com a pessoa, ele abre um chat, viram um Facebook, enfim, e você. Ao mesmo tempo, tem margem de brincar com as pessoas. Então, eu acho fascinante esse jogo, porque ele faz com que, né, adultos reconquistem, vamos dizer, dentro, um círculo mágico seguro que faz com que essa reconexão com o lúdico aconteça e dentro de um jogo, né, por essas manifestações. Os avatares têm muitas variantes, eles podem ser fofinhos, eles podem ser personagens pequenininhos, enfim, ele brinca o tempo todo com a brincadeira, né? Eu vou colocar agora um outro vídeo sobre esse princípio, colocando num outro extremo, né? Então, eu dei esse exemplo porque eu acho que esse componente lúdico é algo que eu vejo que falta em muitos games, inclusive grandes franquias, né? E eu acho que é algo que, por outro lado, para nós, né, indies, supondo que a gente vai começar menor, né, é algo que pode fazer toda a diferença, porque eu estou dizendo que na minha visão, o que faz um jogo ser um grande jogo não é a tecnologia, não é a superprodução, isso tudo óbvio que vai posicionar o jogo no mercado. Mas o que vai fazer ele ser um grande diferencial e ser um sucesso, na minha visão, é esse componente lúdico, inerente, né? Que toca as pessoas de fato. Eu vou colocar mais um outro vídeo aqui. Que toca um outro aspecto da ludicidade, né, na linha do que eu estava dizendo antes, de ser uma atitude e não uma atividade em si, né, e também de ser atitude, né, do jogar. Opa, acho que agora. Eita, nós, minha luzinha deu uma travada aqui.
Um segundinho. Professor, perdão interromper. Claro. Esses vídeos que o som tiver mais crítico, não seria melhor se mandar o link para a gente do YouTube mesmo pelo chat, aí a gente vê com o som? É Claro. que aí seria o vídeo inteiro, né? Trechos, Sim, mas. eu Olha, acho que tem desculpa. Uma essa dica. questão, né, sobre o tato. Diga. Nós estamos anotando todos os links, e aí nós vamos passar para todos os participantes depois os links. Porque aí não quebra o flow da apresentação, porque se for passar o link, aí cada um vê, cada um no seu ritmo, lá vai quebrar o flow. Então fiquem tranquilos que nós vamos depois passar os links e aí a galera pode assistir. Beleza? Ah, perfeito. Muito obrigado. Pronto, legal. Obrigado, Lucas. Obrigado, professor Gilson. De qualquer maneira, eu estou mostrando eles bem brevemente mesmo, só para a gente ter a imagem na cabeça, né? Bom, sem som vai ficar difícil mesmo, eu lamento por isso, minhas desculpas, mas então, conforme as pessoas caminham por essa escada, o piano de fato faz som. Então, o que eles estão dizendo aqui é essa coisa do contexto, né? Você pega uma escada, é só uma escada, só que aí você coloca, vamos dizer, linhas assim, que fazem as pessoas lembrarem de um piano numa situação totalmente diferente de um piano, né? Mas de uma certa forma lembra, são só fitas pretas. E eles colocaram mecanismos, né? Um sistema que faz com que cada degrau faça o som da tecla. E nisso, enfim, ele avança no vídeo e destrincha melhor depois. Isso faz com que as pessoas passem a usar a escada muito mais, porque isso desperta justamente a motivação intrínseca. Imagina uma campanha em que você poderia estar tentando fazer com que as pessoas façam mais esporte, né? Então, ou exercício, enfim, uma forma de motivação a partir da ludicidade. E esse é um caso, né, que é aplicado. Então aí, agora eu preciso tirar isso daqui. Eita, gente, minha luzinha aqui tá dando uma chiada. E tem só um segundinho, eu preciso resetar aqui, só recarregar a página. Se alguém quiser falar enquanto isso. Pessoal, só então aproveitando esse pequeno break aqui para passar a primeira atividade do nosso curso. Pois é, nosso curso também vai ter atividades. Vou aproveitar aqui esse intervalo para dizer que a primeira atividade é cada um de vocês escolher um desses conceitos que o Mário está expondo em torno do tema ludicidade e elaborar algum parágrafo, dois ou três parágrafos, enfim, elaborar em torno das ideias do Mário, para na semana que vem a gente já fazer uma discussão detalhada a partir do que vocês perceberam, do que vocês assimilaram, a gente poder criar esse repertório de questões, beleza? Então, não sei se vocês estavam anotando, eu estou anotando um monte de coisas aqui. E também vamos fazer um concurso de quem consegue pronunciar de uma só vez o nome Mirtinti Ali. Não é fácil, só o nome dele já é um game, né? Mas quem conseguir falar, ganha um prêmio. Oh, meu Deus, alguma coisa aconteceu no. Ela tá chiando aqui. Eu não sei por que razões ela tá lenta. Me desculpem por isso. Funcionou bem até agora, né? Ah, pois é. Já tem uma iniciativa aí de criar o WhatsApp da disciplina e, claro, né, sou totalmente a favor desde que o professor esteja incluído nesse grupo. Depois vocês criam um grupo sem o professor, não tem problema. Mas, claro, né, a gente pode se comunicar com alguma agilidade pelo WhatsApp. Mas o Hernani está colocando também nós, né, estamos colocando, ele está administrando aí uma página que vai ter todos os links, todos os materiais para a gente poder compartilhar
isso aí em tempo real. Beleza? Beleza, pessoal, eu estou pronto aqui de volta. Eu vou aproveitar, então, esse convite do Gilson. Ele vai, então, acho que ele é consoante com uma proposta que eu já ia fazer de qualquer maneira. Agora são meio-dia. Será que eu tenho mais 10 minutos para a gente encerrar? Acabei começando um pouco depois. Cabe? Com certeza. Tá bom. Então, eu acho que eu vou aproveitar para fazer minha apresentação um pouco mais curta mesmo do que eu tinha aqui. Eu vou pular algumas partes para já ir direto para a atividade. Ao invés da gente fazer ela aqui, como seria a proposta, pronto, a gente aproveita o estímulo do professor Gilson e pode fazer, então, se vocês acharem legal, para a próxima aula. Mais ou menos o que ele propôs, mas eu acabei estruturando de uma outra maneira. Então, a primeira coisa que eu quero para essa atividade é, bom, vamos para minha segunda pergunta, então. Você pretende viver de games? E se sim, qual o plano? Então, se vocês puderem, por favor, em 30 segundos, qual o plano, de uma forma muito resumida, em um parágrafo, do tipo, vou fundar uma empresa e fazer um game de um tal tipo, vou entrar em tal lugar, vou morar no exterior, vou entrar numa empresa aqui, vou passar alguns anos estudando, enfim. Ou talvez você não pretenda viver de game. Depois dessa sessão de hoje, acho que vai ter muita gente que fala, eu não pensava em viver de games, mas depois de conhecer o curso de games da ECA, tudo mudou em minha vida. Tomaram. Pode ser, sim. Vai ter game jams, tá? O pessoal se prepara, vai ter game jams, vai ter aí uns ralis de criação de games que podem levar eventualmente aí a um business plan, uma startup, quem sabe. Chegando as primeiras respostas. Certo, legal. Algumas primeiras respostas, então. Já estou tentando seguir meu plano, entrei na Split. Sonho seria participar de uma empresa de jogos independente. Não pretendo viver de games, mas produção seria um hobby. Juntar dinheiro, fazer um curso, me especializar e assim por diante. Planejo viver de games, atualmente já criei algumas coisas íntimas de montar um portfólio sólido e assim, legal. Então, fico feliz que vocês estão pensando, né, nessa pergunta, né, seja ficando ou não. Porque, na verdade, né, até dentro desse contexto todo que eu estou falando, para além, né, do produto, eu particularmente me fascino e sou apaixonado por games, e fui ficando mais conforme eu também fui aprendendo e me dando conta, né, dessas coisas que eu tô buscando compartilhar aqui, esse dar-se conta de que é uma atitude, né, mais do que um produto ou do que uma atividade. Então, vou avançar aqui um pouquinho mais para falar rapidamente, então, sobre viver de games, né. Eu vou ser bem resumido aqui em alguns números, só para trazer um ponto geral. Então, isso daqui são números de 2020, estimativas da Newzoo, sobre o tamanho de mercado. Outras três imagens, então, as três são sobre tamanho de mercado, mas com recortes diferentes. Então, nesse daqui, por exemplo, sobre o número de jogadores, 2,7 bilhões de jogadores, né? Vamos dizer, um terço da humanidade aí, grosso modo, está sendo considerada. E aí a gente vê as proporções, né? Por exemplo, 1,44 na Ásia, né? 1,44 bilhões, né, de pessoas na Ásia, enfim, na América Latina, 266 milhões, o que não é pouco. E a gente vê as taxas de crescimento, né, América Latina, 7,4% ano após ano, né? Então, é uma indústria muito pujante, sem dúvida, e eu não tenho dúvidas que isso atrai bastante gente também. Eu já vou comentar um pouco sobre isso. Agora, mais uma outra informação aqui, que é a gente olhando como valores de mercado mesmo. Enfim, a Eliana mencionou já essa informação no começo, 160 bilhões de dólares é o faturamento estimado, né, combinado, 160 bi em 2020, né? Sendo que também Ásia e Pacífico com a maior parte, mais que o dobro da América do Norte, né, já quase, me desculpem, o dobro da América do Norte, né?
e América Latina ali com 6 bi, né? Ou seja, de 160 bi de um mercado total, só 6 bi estão na América Latina, né? É muito pouco. A gente é, como mercado consumidor, muito pouco relevante para o mundo. Como produção, eu já sou mais empolgado, a gente tem coisas bem relevantes, mas como mercado, a gente é muito pequeno. E, por fim, esse daqui que é já separando por plataforma, né? Então, jogos estão, né, os smartphones, né? A Eliana também mencionou isso no começo, 63 bi de dólares, né, para smartphone, sendo que consoles estão depois com 45,2 bi, né? Segundo essa. Então, os smartphones, ou seja, jogos mobile, principalmente por causa do free-to-play, são dominantes, né? Então, acho que uma coisa que a gente tem que manter em mente sobre esse mercado, para quem quer viver de games, né, é que é um mercado fortemente globalizado. A gente não pode fazer game para o Brasil se a gente quiser ter escala, né, a ponto de justificar. Então, não pode sempre com a consideração ali, né, claro que a gente pode, né? A gente pode fazer o contrário do que alguém está falando e justamente por isso vai dar certo, né? Porque você não está indo na mesma direção que todo mundo. Então, claro que essa crítica é super cabível. O fato é que, se o mercado é muito pequeno, o seu teto é muito pequeno. Então, se partindo para os grandes mercados, legal, porque você vê o tamanho do dinheiro que está sendo, né? Que é disponível, você vê o faturamento dos grandes jogos, mas, por outro lado, é extremamente competitivo, porque as pessoas já sabem disso e tem um volume absurdo de lançamentos. Então, você, uma vez que você cria um jogo, mesmo ele estimulando as pessoas e sendo interessante, você ainda vai ter um problema enorme que é traduzido pelo discoverability. Não tem uma tradução tão direta em português, mas assim, a facilidade de ser descoberto, né? Porque se antes você tem um grande game, alguns reviews, um game bem feito, legal, e bons reviews já te traziam visibilidade, hoje em dia já tem tantos nessa categoria que você precisa ter algo a mais. Então, qual é o elemento de alavancagem que você vai usar para o seu game ser descoberto, né? E eu acho que isso é uma questão fundamental para a gente manter em mente conforme a gente vai avançando, então, saindo desse campo, né, da ludicidade, dos princípios, vamos dizer, da motivação, e passando a pensar em criar produtos que, ao mesmo tempo, explorem as possibilidades já discutidas e tragam sustentabilidade para você poder, inclusive, reinvestir. Até porque são produtos que, tipo, são caros, são programadores, artistas, designers. Todo um sistema de qualidade, depois você tem o marketing, né, toda a distribuição, enfim, equipes trans, multidisciplinares e custam caro. Então, como você vai financiar isso? Você vai fazer você mesmo? Então, você fazer você mesmo, abraçar, falar, não, eu vou fazer sozinho e dar conta das coisas, é uma atitude, é uma abordagem, e muitas vezes funciona, mas não é o tipo da coisa na qual você pode, né, depositar todas as suas fichas. É o tipo da coisa que deve fazer, porque só fazendo para saber se vai dar certo ou não. Mas, por outro lado, você não deve ter grandes expectativas de que você vai ter, né, vendas significativas, como esse filme, Indie Game The Movie. Eu vou deixar só a referência aqui, esse eu não vou dar play para a gente não perder mais tempo, para não passar muito. É um filme que traz justamente essa visão do game designer indie, né, como um herói, né? Como alguém que se supera. Ele não é só um profissional, ele é uma pessoa que entrega eles, né, os vários casos cobertos aqui, e talvez um spoiler é que os casos desse filme aqui, eles têm sucesso, né? Eu preciso falar isso justamente porque o filme coloca de uma maneira tal que, se você for um indie game designer dedicado e der o sangue, o seu jogo vai dar certo. Isso não é verdade. Pode ser que dê, pode ser que não. As chances maiores, pensando estatisticamente, sem olhar para o seu jogo, as chances maiores é que não vai dar certo, porque a maioria dos jogos não se paga, né? Não chega a ter um retorno suficiente para financiar, vamos dizer, ele próprio ou o próximo jogo, né? E, por outro lado, a gente tem toda a referência, né, dos grandes estúdios. Tem alguns outros vídeos aqui que seguem no compartilhamento, que passam a investir. O Fortnite, né, que é um jogo, vamos dizer, como desenvolvimento, é um triple A, mas não é dos maiores jogos, um jogo da ordem de 20, 25 milhões de dólares de orçamento, 50 pessoas trabalhando por muitos anos, né, para fazer um jogo como Fortnite, que depois rende absurdos, né, mas tem todo um contexto que a gente tem que analisar como é que chegaram nisso, né. Então, acho que o meu ponto nesse trecho é tomar cuidado com o que se chama de wishful thinking, que é esse pensamento positivo que vai trazer um resultado e pronto. É claro que a gente tem que ser positivos, né? Até a atitude lúdica também traz essa inspiração, mas a gente tem que ser realista. Então, ser positivo, sim, e também ter dados, estudar, pensar no marketing desde o começo,
E possivelmente, se você quer ter retorno com seu game, orientar ele a partir de análise de mercado. Lembrar que você tem, você quer viver disso, então você tem que valorizar o seu business da mesma maneira como você valoriza o game, a obra em si, né? Então, bom, é nesse contexto de abrir um espectro, né, de que tipo de decisões a gente pode tomar para fazer um game, que eu gostaria de propor a atividade que vai passar a ser, então, algo para a sequência, e depois eu peço para o professor Gilson, por favor, se tiver a chance, compartilhar comigo o que foi feito, proposto, né? Então, que é um Game Design Workshop. Então, antes de começar essa proposta, coisa rápida, eu gostaria de compartilhar com vocês a peça de sabedoria dos games, que talvez seja a mais importante e realista já dita, que é essa daqui. Os primeiros games serão uma porcaria. É inevitável. Eles serão uma porcaria. Então, já que eu tive a oportunidade, estou tendo a oportunidade de fazer uma aula inaugural, eu decidi ajudar vocês entregando algo que talvez seja o mais valioso que eu possa entregar para qualquer um nesse contexto, que é uma proposta para, então, se os primeiros jogos vão ser uma porcaria, vamos fazer eles logo, porque aí a gente parte para os jogos bons que vão vir depois dos primeiros, né? Então, daí a minha proposta de um workshop rápido, né, de game design. E eu vou adotar uma premissa que eu gosto bastante, de que os limites estimulam a criatividade, né? Pensem, só para explicar um pouco essa linha, pensem nos movimentos artísticos, né? O dadaísmo. Então, quando você coloca limites, a gente acaba direcionando o que pode ser feito, né? Isso é ótimo, né? Você adotar limites para o seu processo criativo é muito poderoso para você se esforçar a fortalecer coisas na qual talvez você não seja tão forte. Então, talvez você não adotaria certas decisões ou certas lentes, né, certos pontos de vista, porque a gente tem uma tendência de fazer aquilo que a gente tem mais autoconfiança, né? Então, eu gostaria de propor um exercício de imaginação na qual vocês pensem que vocês já são game designers consolidados. Essa fase já passou, você já fez os seus jogos piores, você já aprendeu fazendo eles, e a partir dessa imaginação de que você já é um game designer consolidado, a proposta então é: descreva o parágrafo de lançamento do seu próximo jogo, sendo que você já é consolidado. Então, é um exercício que te coloca no final da linha, né? Te lembra de onde você quer chegar. Então, se você quer fazer um jogo que vai ser um sucesso de mercado, como é que vai ser o parágrafo que vai estar no seu press release? O primeiro parágrafo, aquele que fala o que é o jogo e do que ele se trata, por que ele é interessante, enfim, aquele parágrafo que vai chamar ou não a atenção da mídia, do jogador. Tenta imaginar o jogo já feito, então, de maneira que você consiga, pelo menos, falar qual é o primeiro parágrafo dele. Mas aí eu tenho proposta de mais um limite ainda, para ficar mais interessante, justamente para orientar um pouco melhor. Que é o seguinte: para esse exercício, eu gostaria que vocês escolhessem uma dessas três frentes que fazem parte de qualquer jogo, enfim, mas para que vocês partissem de uma delas para tomar essa decisão de como vai ser o jogo. Então, por exemplo, e aí você escolhe qual que é. Se você quer fazer um jogo que te gere resultado depois, então é possível que faça sentido você escolher a frente de mercado, negócios, porque é aquilo. Se você quer atingir um certo resultado, é bom você agir de uma forma coerente com aquilo, porque senão dificilmente você vai conseguir, né? Ainda mais sendo tão competitivo e tão difícil. O que eu quero dizer é: você tem uma ideia genial para um jogo desde criança, mas se você não lapidou essa ideia para ela ter chance no mercado real, dificilmente você vai ter sucesso. Então, talvez faça mais sentido você adotar a lente de mercado e negócios antes, né? E começar a pensar, não qual vai ser a mecânica ou qual vai ser a história, mas talvez como é que eu vou construir minha comunidade, qual é o perfil dos meus jogadores. O jogo vai ser hyper casual, vai ser casual, mid-core, hardcore? Quais são as estratégias de construção da comunidade e de monetização dessa comunidade? Como é que eu vou fazer dinheiro com o meu game? É free to play, de graça para todo mundo, mas depois eu faço vendas dentro do jogo, como é o Sky, por exemplo, o jogo que eu demonstrei ali de o metaverso, né? É premium, tem um preço fixo que você paga. Então,
cada uma dessas decisões, esses termos que eu estou falando não soam familiares, é justamente por isso que vocês devem estudá-los e entender como tomar essas decisões de uma forma coerente, né? Então, se você começar de mercado e decidir mais ou menos isso, vai ser muito mais fácil você entender, tá, então se é um jogo free-to-play, hyper-casual, então, que tipo de narrativa e de universo cabe num jogo que nem esse, né? Que tipo de mecânicas e features vão ressoar com o público que eu estou definindo, né? Que tipo de sensação esse jogo vai causar? Agora, supondo que, num outro exemplo, você queira fazer um jogo ativista, então você pode partir do impacto e do efeito. Falar, não, que eu quero fazer um jogo que faça as pessoas refletirem sobre uma determinada questão que te interessa, enfim. E aí você pode partir daí, e aí você vai decidir, então, as outras coisas de maneira, né, as mecânicas, a narrativa e até as possibilidades de mercado que atendam o impacto. Então, resumindo, deliberadamente escolher uma dessas frentes, isso é um exercício para fazer um jogo real, você não precisa fazer isso de muitas maneiras, você pode criar a sua própria, geralmente você vai considerar essas coisas todas, né, mais ou menos ao mesmo tempo, então é um exercício, mas sim, faz sentido você priorizar e ser capaz de responder com clareza, pelo menos uma delas, o que está o que vai te ajudar a alcançar o seu objetivo, a viver o seu sonho de ser um game designer, né? E aí, tendo feito isso, então, a grande vantagem é que você vai começar uma disciplina, né, de produção de games já sendo um game designer. Afinal, se você não teve chance de fazer isso ainda, vai ser o seu primeiro jogo, né? Ainda que seja, nesse caso, um meta-jogo, vamos dizer, né? Eu estou propondo uma atividade sobre como criar uma ideia, né? Um jogo sobre como criar um jogo, mas já vai ser um primeiro exercício no qual você vai se colocar nesse papel crítico, né? De olhar para fora também, né? Olhar para suas possibilidades, olhar para um possível público, começar a ter uma visão mais de disseminação, né? De estruturação de um negócio e de uma indústria, né? Tá bom? Então essa é a minha proposta para atividade. A gente depois, vou adorar saber o que vocês criaram. Como resultado, então, só confirmando, é um parágrafo, né, no qual você explica como se fosse o primeiro, talvez o primeiro e segundo parágrafo de um press release ali. Depois do lançamento, alguém falando, jogo tal, é legal por isso, ele é um tal, né, atende por isso, tem tais características, se diferencia, enfim, merece ser jogado, né? O que vai levar o repórter a falar merece ser jogado? Essa é a proposta. Mário, então, o Yoshi pergunta se pode ser um jogo que já tinha em mente anteriormente ou precisa ser criado do zero. Ótimo. É uma boa pergunta. A proposta é que você adote uma dessas lentes pelo exercício. Eu estou menos interessado em saber qualquer jogo dentro da minha proposta, né? E mais que vocês explorem essas várias lentes. Estou falando para escolher uma, mas idealmente depois disso, escolha, faz 4 vezes o exercício, escolhendo cada uma delas, para você começar a entender. Na hora que você fecha, vamos dizer, um primeiro, você prioriza uma primeira frente, uma primeira característica, enfim, de que maneira que você tem que mexer nas outras para que o jogo seja consistente, né? É esse que é o exercício, esse exercício de consistência para que a ludicidade, né, para que esse produto que você está criando, enfim, gere um círculo mágico para quem estiver jogando. Então, você pode usar o seu jogo de antes, mas eu sugiro você aplicar essa lente para lapidar. Tá bom? E essa é a minha proposta, a minha apresentação. Eu vou deixar agora um espaço para a gente, para vocês poderem fazer também falas, reflexões e eventuais perguntas, e no final vou deixar meu contato também para quem quiser. Tá aqui meu contato, já vou deixar já, não precisa sair, contato do LinkedIn, e agradeço imensamente essa oportunidade e fico à sua disposição até a hora que vocês quiserem para bater um papo, tá bom? Muito grato, professor Gilson e todo o time da disciplina, e parabéns por essa enorme conquista que é instalar dentro da USP uma frente criativa dessa magnitude. Orgulho e fico feliz de fazer parte. Avante. Obrigado.